assim. Não é possível. E aí, galera? Seguinte, hein? Quero alguém pra ralar comigo aqui no bagulho. Aí, ó. Só esses pontinhos aqui, ó. Ninguém rala aqui em primeiro, não. Tira a mão, Fabrício. Olha, eu quase morri, ó. Por causa de você. Aí, ó. Chegando aí, ó. 66 mil. Eu quero alguém pra ralar. Quero ver esses caras que faz vídeo aí e tal, e os cambal. Quero ver ralando comigo. Vamos cercar mais algumas minhoquinhas aqui, né? Só pra brincar com elas, de cativeiro. E se colar do meu lado, eu vou te cercar, hein? É melhor você sair, filhota. Aí, ó. Não me ouviu? Aí, ó. Vai entrar pra galeria do cativeiro. Fica presinha aí. Sai de perto, vou prendendo. Eu falei. E aí, galera, minha bateria vai acabar. Não vai dar pra mim continuar o jogo. Mas aí, fica aí o recorde aí, ó. Pra vocês verem aí, ó. Beleza? Se alguém chega perto. É, esses caras que ficam jogando esses youtubers aí, bora ver se rala nós aí. Não é nenhum preconceito, mano, não. Mas esses youtubers aí não rala nada. Beleza, galera? Dava pra mim passar, né? Dava pra mim chegar a não sei quantos mil aí, mas é como a minha bateria tá indo pro saco. Minha bateria vai acabar e eu tô sem um carregador aqui perto. Gente, é pelo celular, tá? Então é pelo PC, vocês não. Vão vendo aí o que vocês fazem aí pra ralar comigo. É pelo celular, né? Pelo PC. Beleza? Não. Aí, acho que eu já cheguei a 70 já. Aí, ó, 70.